Boas, pessoal! E... Terraria? Terraria. Oh. Ok. Pessoal, acho que é desta que vamos matar o coisa. Já tive no inferno, apanhei uns live cristalzitos. E... já temos dia suficiente para matar. E agora vou com Healing Potions. E de facto está a ficar de noite. E... ok. Eu vou mesmo já para lá. Está a ficar de noite. Fuck. Bom. Oh, uma estrela. Yay. I got a star. Oh, outra estrela. Yay. Será que eu vou conseguir pôr isto a cronometrar o início do vídeo pela primeira vez? Com caraças! Ok, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. De facto isso, não gosto de fazer de cronómetro. Ok pessoal, eu acho que vou levar porrada. Oh shit, oh shit, oh shit, oh shit. Onde é que tenho o beijo? Oh shit, oh shit, oh shit, oh shit, oh shit, oh shit, oh shit. Ok. Ah, shit, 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 shit. Ok, ok. Cronometrar. Ok, tá. Tá. Ainda agora começamos o vídeo e já estava a morrer quase. Só faltavam mais 30 deputados. Ok. Pá, pessoal, coragem, já falta pouco para chegarmos a Skeletron. A não ser que o velho não esteja lá como na outra vez. E se ele não tiver, eu vou-lhe dar porrada. Eu vou-lhe dar porrada mesmo com força. É outra... isto é outra Blood Moon ou quê? Graças. Por acaso não sei, não lembro. Não lembro se são... mas acho que não. Porra, outra Blood Moon? É que me graças. Bom, isto já deve ter passado por aí uns 2 minutos e... picos. Por isso... You have been slain by a top hat. Oh my god, é agora, é hoje pessoal, é hoje. Fuck you, fuck you, fuck you, fuck you. Fuck you, fuck off. Yes! Uma mão já foi, só falta outra mão e cabeça. E esta também, está quase aí. Oh lixo! Ora aí está, maravilha! Pá, pessoal. Yeah. Oh my god, se isto tivesse caído em cima da cabeça do gajo era brutal, matava já. Ok, e agora... Anda. Oh my god! Viram? Tirou 879. Acho que aquilo era um 9. Ok, não mata logo, mas quase. Parece que mata logo. Ok, isto é mais rápido. Oh my god, pessoal, é desta. É desta. Vamos encenar o Mr. Skeletron. Nós vamos ter acesso à Mr. Dungeon. Oh my god, oh, oh, foi-se! Brutal! What? Não era para ver essa opção. Fuck you. Ah. Yes! Fuck you, meteorito, não preciso de... Oh, toma estrela, toma estrela! 2 estrelas, double star. Oh shit. Vamos apanhar as estrelas. I need some again. Oh my god, uma já dá. Fuck off. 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 Fuck off. Fuck off. Fuck off. Fuck off. Ah! Fuck off. Fuck off. Fuck off. Ok. Ali. Ok, agora à partida, eu quando entrar já não me vai aparecer o Dungeon Guardian. Vamos ver. Se me aparece aqui um Dungeon... Não, não aparece. Brutal! I am a winner! I am a fucking winner! Water candle! What the fuck? Oh, mana crystal. Ok, isto passou já abaixo. Water candles, tipo. Oh my god, pessoal, eu tenho de fazer a coisa que eu mais gosto de fazer. Visto que já tenho tantas cobwebs, agora só falta ter carradas de bones e fazermos grande festa. Mas mesmo, grande festa mesmo. Because of doom. Isso é good. As batatas fritas e salsicha e ovo. Ora está. Ora está. Ora está. Ok. Ok. Ainda faz, ainda faz, ainda faz. Au! Ok, é melhor não começar a começar com estes carrotais. Skeletone! Sapo Skeletone! Batalha. Fuck! Ok, isto o pessoal está aqui a precisar é de qualquer coisa como um Dungeon Slime. Porque os Dungeon Slimes trazem chavinhas. E o pessoal quer chavinhas. Oh, mais um heart. Get the fuck out, meu! Ok, não preciso disto. Põe nada. Ok, dai, morda Kaiser, dai. E é verdade, tenho de apanhar os ossos. Estava-me a esquecer dos ossos. E preciso que eles abrem portas. Ok, esta Kobe Web já não é preciso. Vamos matar Mr. Skeletons. Holy shit, what the fuck is this? Am I going to die? Yes, maybe I am going to die. Oh my god, what the fuck? Oh, fuck yourself right now. What the fuck? É que eu estou para aqui a dizer. Holy shit, what the fuck? Isto é uma porcaria. Holy shit, what the fuck? Holy shit, au, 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 isto dói. Graças. Ah! What the fuck? Ok. Vamos ver o que é que posso coisar aqui. Au! Outra vez. Fuck you not cast that. Ooh. What the fuck is that? Ooh, wait a minute. Ooh, uma estátua de Goblin. Ah, é verdade. Tenho esquecido. Por aqui as sinalizações para as chances. Fuck off, fuck off, fuck off. What? Fuck, I'm cursued. I'm cursued. Dead. Ow. What the fuck is... Ow! Lol, fail. Ow. Ow. What? The fuck? Eu tinha assim tão pouca vida. Esqueci-me de olhar para a vida, fuck. The fuck. Ah. What the fuck? O que é que isto faz? Não, tanto quero, tanto quero. Ok, useless. Bom, pessoal, aproveitamos que eu morri. E já, tipo. Ah, pera lá. Oh my god. Obsidian Skull. I need this Obsidian Skull to fuck this shit up. So I don't need it anymore. Ok. Hellstone bars. 27 barras de Hellstone. Molten helmet. Atum e batatas fritas. Iron chair. Fuck. Ah, é verdade. What the fuck? O que é que eu posso redescuitar daqui para fora? Vamos redescuitar. Parabéns, Nelson. Eu tive topaz. Já não gosto. Arbolém. Tem outro arbolém, não tem? Ora, está. E agora mais um bocadinho de wood. Ora, vejamos o que é que eu posso coisar para aqui. Nada. Por causa do... Ok. Yeah, pessoal. É isso. See ya. The fuck? Fail. Não era isso que queria fazer, mas... Yeah.